Fala galera do canal, e aí, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Mocano, estamos aqui para mais um gameplay de Euro Truck Simulator. Estamos aqui em Milão, na Itália, capital da moda. Vamos procurar alguma coisa interessante aqui, galera. Primeira vez que eu tô vendo, tá? Então por isso que eu tô demorando assim. Eu acho que a gente não foi ainda. Vamos ver que cidade é essa aqui perto. Torino. Não tem pra Torino, Estrasburgo, Genebra, Lyon, Innsbruck. Nossa, hein? Klagenfurt am Wartasches. Milano pra Salzburgo? Não, já fui em Salzburgo. Mannheim também, Estrasburgo. Olha o mouse falhando. É, Estrasburgo não foi, mas é um pouco longe. Vamos aqui para Lyon, então vamos. Gostei. Se bem que essa aqui parece que tá melhor, hein? Vamos para Lyon, na França. Vamos nessa aqui, na Transinet. Aí o caminhão bonitão. Acabei deixando a carga aqui. Vamos embora então. Agora a gente tem que ir lá em Milão. Aqui a gente não estava dentro de Milão ainda, né? Uma velocidade. Enquanto eu vou chegando no caminho, galera, lembrando a vocês que a gente está no Twitch, faremos transmissões aí, estou fazendo uns testes, adaptando aqui, a internet não tem muito upload, o problema é esse. A gente vai tentando aí aos poucos, tá? Melhorando aí os canais aos poucos. Por isso que eu vou até tentar fazer alguns jogos que sejam offline, como Euro Truck, por exemplo, que aí a gente vai, não vai ter tanta perda na internet assim, vai dar para transmitir legalzinho o jogo. Se você quiser ser informado, que travada que eu dei, né? Se você quiser ficar informado imediatamente após a publicação do vídeo, segue o perfil no Twitter, Mocano8988. Lá tá linkado com o Facebook, então é imediatamente mesmo. Assim que publicou, ele twitta, já informa que publicou o vídeo com o link direto, galera. Vocês podem seguir lá para ficar informado imediatamente. Se você quiser ficar informado, não tão imediatamente, mas onde você vai ter as informações, a página do canal no Facebook, também Mocano8988, você vai achar, você vai receber esses vídeos direto na timeline do Facebook também. Você nem precisa ir no YouTube, tá, galera? É bem cômodo para vocês. Você vai ver a descrição lá, vai clicar no link, vai assistir o vídeo direto lá. Então, corre lá também, curte a página do canal, dá aquela força. Até porque também, galera, eu já pretendo fazer o sorteio e ainda não decidi. Talvez não seja pelo aplicativo Sorteio-me, mas se for pelo Sorteio-me, tem que tá linkado com o Facebook. Então, curtem lá, galera. Passando os caminhões aqui. Tem que entrar aqui à direita. Deixa eu cortar ele aqui também. Loucamente. Entra aqui à direita, beleza. Vou dar uma diminuída aqui para não bater. Sou mestre em bater. Olha que legal, galera. Deixa eu tirar a luz aqui. Olha lá, ó. Reparem do lado esquerdo aqui, ó. Perto onde estão os controles. Ó, do lado do velocímetro ali. Deixa eu virar aqui. Vocês vão ver ali o controle do farol do caminhão, tá? Ó, tá no zero, tá desligado. Vou ligar ele aqui. Farol baixo. Olha lá, galera. Que interessante, hein? Liguei de novo. Farol alto, cara. Olha isso, velho. Coisa simples, né? Eles poderiam ter deixado quieto, mas a seta mexe também, ó. Ah, vou ter que arrumar um lugar para descansar. Vamos descansar então. Tem hotel aqui? Não tem, deixa eu entrar aqui. Nossa, as barbeiragens. Não,
Vamos entrar aqui na oficina então. Ué. Ah, isso aqui é uma garagem pra comprar, galera. Olha aí. Nossa, será que eu não vou conseguir dormir aqui dentro? Acho que não, viu? Só conseguiria dormir se fosse minha garagem. Que bom. Vamos sair aqui então. Eu achei que fosse uma... Ai, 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 ai. Quase que eu bati aí, galera. Ué, tô vendo pro lado errado. Aí, ó. Nossa, caramba, hein? Cara, não tem hotel na cidade? Impressionante. Eu sei que eu tô ficando cansado, cara. Ah lá, velho. Ai, ai, ai. Vamos pra cá, que eu acho que tá pra cá, hein? Nossa, velho. Não tem, cara, não tem, cara, não tem, não tem. Não tem hotel na cidade. Tá demorando muito pra virar, cara. Tá meio insensível aqui. Nossa, ah lá, tem, achei. Tomara que dê tempo de chegar até lá. Vou tomar uma multazinha aqui, galera, passando sinal vermelho, porque senão eu vou. Olha, não tomei. Nossa, velho. Vamos ver se vai dar pra chegar, hein. Vou passar aqui no sinal vermelho. Tomei a multa, não tem problema. Preciso dormir. Nossa, é porque a cidade é muito grande. Aí, o hotel ali. Vamos dormir no hotel, hein. Sai daí, velho. Vou tomar outra multa aqui. Não tomei, galera. Olha isso. Ai, mas bati no carro. Chegamos no hotel. Ai, ai, chegamos. Que sufoco, hein, galera. Aperta o E pra desligar e o Enter pra dormir. Ele vai dormir. Agora vamos ver se vai estar a carga lá ainda, né? Deixa eu até ver, né? São 6 horas da manhã. Deixa eu dar uma ligadinha no nosso. De novo, galera. Por que que ele fica... Ah, mas tá ativado. Ah, tá ativado mesmo. Vamos lá. O pessoal tá tudo com farol mesmo, então vou pegar o farol. Vambora, senhor. Não fica parado aí não. O cara tava longe. Opa. Deixa eu mostrar. Ixi, senão vai fechar. Deixa eu mostrar pra vocês, galera. Então, aqui, ó, no painel, eu aperto I, eu mudo as informações. Que isso, cara? Combustível mesmo? Parecendo que tá pouco. Ah, essa é a informação atual, né? De consumo atual. Beleza. Temperatura e tal. Não sei o que é. Velocidade. E aí, então, aquela que é boa deixar, né? O tanque cheio ali, o símbolozinho. Nossa, velho, você vai ficar parado aí mesmo, cara? Ah, nem. O último ali azul é a simbologia do tanque mesmo. Vai, meu filho! Ah, não, galera. Agora ele vai, olha lá, ainda bati ainda. Tinha um carrinho aqui, cara. Bom, pelo menos o retardado lá foi. Vamos ver se vai render. Freio de mão puxado. Bom, galera, tá ali, ó, 2.468, parece, quilômetros de autonomia, 649 litros no tanque. Vamos ver, né, lá, parou também, ah, nem... Anda mais pra frente, meu filho. Agora ele vai. Isso, entra aí, não tem problema não. Aí, valeu, viu? Bonzinho você. Tá doido, velho, que esbute horroroso de ruim, cara. 6 horas da manhã aqui, ah, nem. Vamos virar. Ué, a seta tá falhando.
chegar lá então, não sei se a carga tá lá ainda, né? Porque eu dormi, então. Talvez ela tenha sumido. Que isso, o caminhão travou, cara. Veio muito rápido. Vou entrar aqui antes dele. Quase que bateu. Loucuras em Milão, amigo. Loucuras em Milão. Ah, achei que não ia dar. É, vocês podem ver que ela sumiu, como eu falei. Porque o prazo dela já tava lá. Vamos pegar essa aqui. Se bem que tem uma aqui, não. Vamos pegar essa aqui então e vamos ir pra Genebra, então. Pra rodar um cadinho bom. Vamos. Tentar só aqui. Aí, ó, tô pegando as manhas, hein? Vamos embora. Simbora, ei, hey, simbora. Nem vi se vindo alguém, bate aí na minha traseira, também apelei com esses boot aqui. O que que deixa entrar a gente entrar aqui, né? Não tem nada ali. Vamos. Ah não, velho. Esses boots eu vou te falar, viu? Aí o outro entrando no sinal vermelho. Ah. Para não! Pra que você parou, meu filho? Ah, nem... Nossa, velho, que cara burro, cara. Agora estou eu aqui parado. Vamos. Sai, filho, não fica parado aí, não. Olha lá, velho, o cara abrindo pra fazer a curva, cara. Quem tá de carreta sou eu, né? Você não, meu filho. Ah, nem que cara ruim de roda, velho. Meu Deus. Não, você pode parar aí que eu tenho preferência. Aí, vambora. Vamos sair dessa cidade, pelo amor de Deus. Aqui é aquela garagem, né, galera? Disponível para acrobacia, 180 mil, muito caro. Então vamos seguir viagem. A gente ia para Lyon, na França, mas eu tive que dormir e a gente perdeu a carga. Então nós estamos deixando Milão, vamos para Genebra, né? Nossa! Ai! Que isso, cara? Pra que isso, velho? O cara subiu. Subindo aí no canteiro, cara. Ah, nem... Não posso ficar de cá mesmo. Nossa, velho, tá osso, hein? Não vamos pra Verona, viemos de lá no último gameplay. Aqui indica que a faixa vai fechar, hein? Deixa eu já ficar para a esquerda aqui então. Não tem ninguém ali. É de boa. Outra indicação interessante também, galera. Depois vocês vão reparar. Perto aí do velocímetro tá o nosso tanque, né? O ponteiro do tanque. Assim como tem um indicador eletrônico. E tem do lado dele ali a hora. 6 horas e 35 minutos. Ó, 36 e tal. E o clima, né? 20 graus agora. Não sei se isso influencia em alguma coisa no jogo, eu acho que não. Mas é apenas assim para mostrar, provavelmente eles pegaram o painel do caminhão, ele deve ser assim mesmo, porque eles priorizaram muita coisa nesse. É um simulador, então ele busca mais ser o mais real possível. E aí do nosso lado direito a gente tem a quilometragem total, né? Eu acho que é a total ali, 8.600 ou 6.800, não sei. Do caminhão. Com o gráfico bom, né? Que agora está no computador novo, fica mais fácil a gente ver todas as informações do painel. Fica até melhor de ver aí, ó, a boleia. Isso se você não bater, né? Se você bater, não vai ver nada. Acho que dá para apagar esse farolzinho aqui, né, galera? Vamos ficar só no farolete aqui. E aí, galera, lá, até o GPS ficou melhor de ver, né?
Não sei como é que tira o GPS aqui. Achava que era aí, mas não é aí não. Mas eu não tiro o GPS, até porque quando eu faço essas câmeras assim, né? Porque eu gosto também de mostrar por fora o caminhão. A gente continua com o GPS, tá lá. Então vamos Torino-Lyon, sentido Torino-Lyon, pelo visto. Ah não, Milão e Berna lá, nós vamos fazer o outro caminho. Vou entrar à direita ali. Tá um pouco carregado, deixa eu passar para vocês. Escavadeira 24 toneladas, por isso um pouco demora. Até Genebra, né? Genebra, Genebra, na Pospede. Previsão que a gente chegue domingo 12 e meio de 22 e 16 e 32. 14.001, 14.001 euros. 9 horas e 18 minutos para que a gente entregue. Não vamos precisar dormir porque a gente acabou de dormir. Vamos entrar aqui. Sentido Milão, Berna. O problema é parar aqui, né, velho? Olha, tá cheio de boot, tá? Eu não fico tirando, galera. Eu prefiro deixar. Apesar da demora e das manotas deles, né? Vou mostrar algo interessante pra vocês, tá? Deixa eu ver se vai dar pra mostrar. Primeiro, deixa eu printar a tela aqui. Aproveitar este lugar. Pegar a paisagem, deixa eu pegar do outro lado aqui que a gente pega menos boot. Print da tela, sorrisos. Aí. Bom, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Não estou fazendo apertando nenhum botão. Se eu segurar um pouquinho de acelerar. Ah, se bem que agora ele tá no plano. Ele ia. Vai, pode ir, pode ir, pode ir. Ele ia voltar o caminhão, então a gente tem que segurar e acelerar bem. Deixa eu voltar meus retrovisores aqui. Ah, velho, eu vou entrar aqui, cara. Senão eu vou ficar aqui até amanhã. Aproveitar que. Ai, bateu. Sai fora, filho. Sai fora. Não repitam isso em casa, tá, galera? Pelo amor de Deus. Nossa, o problema é isso. É muito, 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 muito pesado. Bom, galera, isso pelo menos vai dar tempo pra gente falar da Pace, a parceria entre youtubers, né? Nós temos aí na página inicial do canal, você vai encontrar todos os nossos parceiros. Até o momento a gente tá aí. Nós somos pouco mais de 10, dá uma conferida no canal dos caras, tem muita coisa bacana. Tem Summoners Wars com o Summon Nerd, tem The Witcher e Splinter Cell com o Bavose, além de ter, ele também manda notícias, né? Ele faz um. Como se fosse um jornal. Ele manda notícias gamers, né? Da semana, o que aconteceu de interessante aí. Ah, a gente tem também GTA e alguns tutoriais com o Lex Rock. Rock. Gostou? Que pronúncia, hein? Impecável, hein? Ah, e tem também o Snake Piren, né? Que tem aí. Se a gente jogou junto, Turner, estamos tentando jogar mais aí, mas ele tá um pouco com problemas com a internet por conta de mudança. E ele tem jogos bizarros. E jogos assombrosos. Jogos assombrosos. Isso. Eu sempre acho que é assustadores, mas é assombroso. Ah, a gente tem também o Dudu Gameplays com o seu. Ah, esqueci o nome do jogo! Que bosta! Que bosta! Que bosta! Adventure Capitalist. Adventure Capitalist. Temos o Finas da Mãe com vários jogos aí, jogos reviews. Ah, Remembers, né? Por assim dizer, que ele traz jogos da época do Super Nintendo. Temos também o Tacreta,
Também ele traz jogos um pouco diferentes, né? Ele trouxe Starbound, tem um jogo, esqueci o nome também, que ele é tipo queimada, né, cara? Que joga a bola nos outros lá, é um computadorzinho, computador não. É um robozinho que você vai escolher ele e tal, vai jogar e tal. Muito interessante. O Tacreta, eu acabei de falar. Aí no Nerd Brotherhood. O que ele traz, hein? Ah, é ele quem tá jogando. Deixa eu dar seta aqui, ó. Na curva. Meu Deus, que perigo. Ainda bem que o Scania parou. Opa, que não dá pra ir. Presta atenção, cara. O The Nerd Brotherhood tem muito Minecraft. Minecraft a rodo. Eu acho que no último vídeo eu falei errado, tá, galera? Mas ele tem a Minecraft. Quem mais? Lone Players. Lone Players é quem joga Dragon Ball. E ele colocou o jogo de Sonic. O Geek Talk tá voltando aí agora. Tem muita variedade, o canal dele é um pouco antigo, mas agora que ele tá voltando com o canal. Quem mais? Etog, ETOG, não sei como fala. Eu acho que é Etog mesmo, tá? ETOG, é só você conferir aí. Ele tem Silent Hill. E ele jogando é muito engraçado. É engraçado e meio que dá um cagaço junto com ele, velho. Porque Silent Hill é um jogo muito foda. E é daqueles que se qualquer coisa você. Ele já te deixa tenso o tempo inteiro, né? Então você vai se assustar, cara. Você vai se assustar, pode ter certeza disso. E tem também o Survivalist Brasil. Ele joga aí, claro, jogos de sobrevivência, né? Como Arma 3, o Ark, estamos aí já. Mas ele também joga CS e o Elder Scrolls Online, ó, como tive aqui, 1.48, hein? Elder Scrolls Online também tô doido pra jogar, talvez mais pra frente aí eu coloque no canal, não sei se eu vou me adaptar, porque eu joguei mesmo foi Skyrim no console, né? No Xbox. Eu não sei se eu vou me adaptar no computador aqui. Mas é isso. Então, galera, pra você ter uma ideia, nós somos mais de 10 gamers. Então, é quase impossível que você não siga. Se você olhar aí todos os canais, você não vá se interessar por algum deles e não vai começar a seguir também, cara. Então, dá uma conferida no canal dos caras. Os caras são bons. A gente tem muito conteúdo bom. E a gente usa isso, a gente se ajuda. Começou a chover isso mesmo? A gente tem esse meio de se ajudar, não é basicamente troca de likes, ah, vai lá e like, não. A gente faz aí alguns crossovers juntos, a gente faz aí, a gente tem um auxílio muito grande, cada um dando suporte para o outro. Ah, tem questão por exemplo, fazer capa do vídeo, fazer capa do canal, fazer miniatura do vídeo, essas coisas assim, galera. A gente tem uma troca muito boa de experiências lá na Base. Então, não é só troca de inscrito, tá, galera? É uma interação muito maior do que isso. E eu tenho certeza que se vocês olharem o canal dos caras, vocês vão ver que tem qualidade pra caralho. O que falta pra gente é marketing, né, galera? Porque a gente veio com tantos e tantos e tantos e tantos e tantos inscritos e alguns vídeos bem fracos, tá? Quer dizer, a gente tem qualidade, a gente só não tá no lugar certo por enquanto, mas é a ajuda de vocês e a gente se ajudando também. A gente vai longe. Vamos colar aqui. Pra Lyon, sentido Lyon, uai. Mas se bem que a estrada é a mesma, né? Só lá perto que muda. Atualizar pra vocês, galera, falta 255 km, 4 horas ainda. Viagem longa pra caramba. Um cachorro latindo na rua. Não sei se vai dar pra vocês ouvirem, tomara que vocês não ouçam, tá? Mas se vocês ouvirem dessa vez, não é nem o Pan nem o Balotelli, porque parece um cachorrinho pequeno. E eles são labradores, então é um pouco diferente o latido. Nossa, velho, eu tô segurando o freio aqui, cara, e não foi. Vamos, filho. Enter. Início da estrada com pedágio. Paga até com PayPal, cara. Achei muito engraçado isso. Deixa eu fazer aí. Olha lá, hein. Top demais esse Mercedes New Actros. Mocando na plaquinha. Opa, no... deixa eu entrar pra direita aqui. Aí, vambora. Beleza, agora eu vou ter que entrar pra esquerda de novo. Passa aí, meu filho, passa.
Entrei aqui. E agora, galera, é uma parte de montanha, né? A Suíça tem os lados são famosos pelos Alpes Suíços, né? Logo, é uma região muito montanhosa lá. Deixa eu mostrar para vocês aí, eles até preocuparam em colocar isso de fundo. E aí a gente tem essas estradas assim, se vocês repararem, elas têm curvas muito longas, né? E alguns túneis. O gameplay que eu perdi, seria dois anteriores, né? A esse. Na verdade, seria anterior, é. Dois antes desse aqui, que eu perdi, não tava gravando, achei que tivesse gravando e não tava. Fiquei falando aqui pra vocês, não tinha, depois do vídeo não tinha ninguém pra me ouvir, né? Nem pra ver. Mas eu passei por uns quatro túneis no meio do caminho, então, que foi de Berna na Suíça. De Berna? Foi da Suíça até Verona. É uma região até com as estradas um pouco perigosas, né? Então por isso, ó, vocês podem ver que elas são bem largas. As curvas têm que ser um pouco grandes mesmo, porque se for uma curva muito fechada é mais perigoso e tal. Eu não sei se realmente é assim, né, galera? Tipo, pra vocês, infelizmente nunca estive na Europa, nunca rodei por lá. Mas pelo menos eles buscaram aí uma característica do local, né? Entrar aqui, o pedágio tá. Deixa eu ficar, porque aqui o pedágio tá ali, a gente muda de faixa lá. Aí, todo mundo tá abrindo e beleza. De novo eu bati, velho. Agora eu bati feio. Esse freio não tá legal, velho. Deixa eu tirar esse farol aqui. Não tem necessidade nenhuma desse farol ligado. Então vamos colocar aquela câmerazinha de longe. O cara tá esperando eu passar, não sei pra quê, né, velho? Cabe ele na faixa lá. Nossa, velho. Só fica mais difícil de controlar assim, ó. Estamos chegando na divisa da França com a Itália aqui, ó. A partir daqui. Não é divisa, velho. Toda hora eu esqueço. É fronteira. Entre países é fronteira. Na fronteira, agora estamos em território francês. Nossa, já vai ficar ali. Vai virar um túnel. Nossa, como uma faixa só, vem a mim. Ai, meu Deus. Vamos ver, tem que ficar desperto ali, se não tem. Deixa eu acender o farol aqui, porque o cara acendeu. Vamos ver se não tem radar, né? Lá no final do túnel. Bom, galera, lembrando que eu não tô fazendo facecam porque eu fazia facecam no notebook, que tem a câmera, né? Eu não tenho webcam ainda, tá pra chegar. Assim que chegar a gente já vai começar a gravar. De novo, facecam, que eu achei muito legal. E aí vocês vão poder acompanhar a cara nariguda deste rapaz que eu vos falo. Vou acompanhar um pouco aí os detalhes, ó. Até o tapete do caminhão, olha lá embaixo. Os detalhes do tapete, hein? Que legal. Deixa eu ficar aqui pra direita, vai chegando o pedágio ali. Pega pedágio só pra passar no túnel, né, velho? Impressionante. Vamos ver. Esse freio tá bem desregulado, cara. Vou ter que regular de novo aqui. Devagar aqui, senão eu vou bater de novo. Já tive um dano muito forte aí. Aí para muito ali. Vamos seguindo viagem. Acho que ele tinha que me obrigar a passar, já que ele ali estava falando que era só pra cá. Filezão, hein? Tinha que me obrigar a passar no de lá, né, velho? Senão.
Fui dar uma conferida se estava gravando aqui, galera, porque agora eu tô com medo de não estar gravando. Deu uma pausinhazinha, pausazinha, uma crechadinha aqui, mas tá beleza. Respondendo bem. Atualizando aí, então faltam 165 km, faz 2 horas e 40 minutos. Previsão de chegada domingo às 13h40. Porque eu acho que aqui tem radar. No fim deste túnel. Vou até mais devagar aqui. Não, parece que não. Aí, tá vendo? Muitos túneis já seguidos. Por conta disso que eu falei, né? Região montanhosa, então. Entrar na montanha, atravessar a montanha por dentro. Não tá bem, tá mexendo ainda a visão. Ah, agora parece que ficou. 77 por hora. Tenho a impressão de que tá subindo. Ainda não, tá não. Tá um pouco lento, né? Mas porque a carga é bem pesada, eu não. Eu prefiro pegar as cargas um pouco mais leves. Essa aqui eu vacilei, né? Tava com 20, são 24 toneladas ou 22, não sei. 24 toneladas, então ele vai ficar um pouco mais lento mesmo. Vamos ver se na descida ele vai embalar aí, se tiver descida, né? Também que aí eu vou embalar e vai ter um cara, um Zé Ruela pra me atrapalhar. Trecho muito bonito da rodovia. Bom, essa é, como eu disse pra vocês, vocês repararam que eu não passei só aquele túnel que tinha uma mão simples, né? A estradinha simples. A maioria das estradas duplicadas aí. Então é isso que eu falo que eu não gosto muito de rodar pela Inglaterra. Na Europa, a maior parte. Na Europa, né? Na Europa continental, né? No resto do continente. A maior parte das estradas é duplicada, então é mais fácil se envolver, ó. Por exemplo, olha os carros que eu estou ultrapassando aqui, estou de 110. O carro que eu passei, o caminhão, vou passar esse aqui, não vou dar conta de passar o outro que eu tenho que entrar à direita. Vamos aqui então, ó, diminuir 80. Diminui a marcha aí, meu filho. Tá vendo o carro perder força? O problema de marcha manual é isso, galera. Ó, tem radar. Símbolozinho do radar aqui. Toma cuidado. São 90 por hora, né? Eu acho que eu não vou passar neles. A questão é ficar atento onde é que ele tá. E uma coisa que eu disse pra você. Que susto, velho. Deu meio-dia, o empréstimo foi pago. Achei que tivesse tomado multa. Ali o radar. Pô, é 90, dá pra eu meter o pé aqui, tô de 85. Tirei o pé. Eu tava falando que quando eu jogava no notebook não tinha tanta potência, eu jogava com os gráficos baixos. A gente não via essas graminhas que a gente vê aí, ó. A gente via só o chão mesmo, bem dizer. Agora tem as graminhas, a gente vê aí uma sombra melhor. A gente tem esse ganho aí no visual que é indiscutível. Estamos chegando ali mais um pedágio. Essa região aqui é cheia de pedágios. Para vocês é o seguinte, parece que aqui é tudo carro de passeio, só o último que é veículo pesado. Olha lá, tá vendo? Lá em cima, 73 euros, caramba. Bom, vamos lá, aquela câmerazinha cinematográfica. Vou aproveitar para tirar um print da tela, é claro, porque eu gosto demais. Vamos ver. Aí, ó, aqui, ó.
Vai bater pra tirar a print. Tá ótimo, mais um túnel. Nossa, velho. Vamos que vamos. Bom, galera, eu tiro prints aí porque vai ser de onde a gente eu vou fazer as capas, né, para do vídeo. Então, por isso que eu tiro muitas aí, a gente escolhe umas boas e também é bom guardar de recordação. Ah, gostou? Tem um posto aqui, vamos ver quanto que é. Até isso também ficou melhor com os gráficos, né, galera? Dá pra ver mais fácil o preço, ó, 1,44. De longe dá pra ver. 1,44 diesel, ainda tá um preço alto. Eu acho que inclusive é na Suíça, que ele era 1,38 antigamente, quando eu jogava antes. Não sei se ainda tem a diferença de preço tão grande, né? Chegamos aqui na Suíça, passamos a fronteira. Estamos na Suíça, a plaquinha aí, te dando boas-vindas. Formando as velocidades, e pá. Faltando aí 35 km, galera, ó, pra gente chegar. Quase chegando então em Genebra. Tá logo ali, ó, já dá até pra ver no nosso GPS, na marquinha. Fico admirando, cara, os detalhes, né, que eles conseguiram pegar aí dos caminhões. Olha isso. Vamos entrar aqui para a direita. Entra na hora certa, né, meu filho? Vou pegar o farol porque agora não tem necessidade nenhuma. Meio-dia, sortir. Ai, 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 ai. Ai, tem uma esbarradinha ali. Genebra já está à esquerda. É, como eu disse, o caminho era bem dizer o mesmo. Nossa senhora, quase, cara. Eu tenho que... Não tá respondendo direito, velho. Tá muito duro. A direção tá meio dura, cara. Vou botar uma direção elétrica aqui porque essa hidráulica já não tava servindo. Mas, como eu disse, o caminho era o mesmo, né? A diferença para Lyon ia pro lado direito. Da Genebra, já estamos chegando aqui. Vou deixar essa retro, né? Uma retro escavadeira. Tem dois pontos de interrogação ali pra gente descobrir. Vai ser um local de contratação da concessionária, mais provável que seja, hein? Então, aí, ó, Genebra descoberta. Opa! Detalhe do caminhão, a prancha aí. Bem longo, né? Nossa, o cara parou coladinho. Vamos acelerar. Não vou lá no ponto de interrogação agora não, galera. Vou fazer a entrega primeiro, porque esse vídeo já ficou um pouco grande. Vamos pegar a nossa Aposped, que é aquele lugarzinho apertadinho e tal. Mas pelo menos dá pra manobrar ele lá, se for na mesma posição, né? Vamos ver. Na mesma posição, é mais tranquilo de manobrar. Vamos tentar aqui então. Deixa eu tentar aqui, galera. Devagarinho aqui. Só olhando os retrovisores. Sai um pouco. Droga. É, não é fácil não, cara. Os caras que são carreteiros aí estão de parabéns, viu? Pra eles vão achar fácil, né, cara? Eles fazem parecer fácil. Devagarinho, vamos tentar consertar agora. Vamos deixar ela aí assim, que ela vai. Ó.
Ah, não é possível, cara. Ficou um pouco fora, ficou torto. É, mas tá bom, galera. Não vou ficar tentando, não. Senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Ó, ganhei duas conquistas ali. Satisfatório, hein? Não foi tão bom assim, não. Tive algumas batidas 4% de dano, né? Tem as lutas aí. Ah, então é isso, galera. Se você gostou, deixe seu joinha, seu like, sua curtida aí. Não importa como você chama. Deixa o dedão pra cima aí pra galera. Ah, deixe seu comentário no vídeo aí, eu gosto muito de ver os comentários, o feedback de vocês. Pode reclamar das barbeiragens, porque eu tô bem barbeiro aí, tem que configurar direitinho aqui o controle. Bom que bota a desculpa no controle, né? Tá ótimo. E é isso aí, se você tá apenas vendo o gameplay, se inscreve no canal, que você terá vários e vários jogos, vários vídeos de Euro Truck. Nossa, parece que eu tô bebendo. Vários vídeos de Euro Truck e vários outros jogos como H1Z1, Ark, Vanisher e tantos outros, galera. Então é isso. Aquele abraço e valeu! Vocês podem ir lá no nosso Twitter, porque você fica sabendo imediatamente após a publicação do vídeo.